gente tava ali limpando agora, né, a praia, e aí eu encontrei como se fossem umas 10 bitucas assim, ó, enfiada na areia da praia, uma do lado da outra, e todas iguais assim, então você percebe que foi a mesma pessoa que fumou. No momento que você está assistindo esse vídeo, nós está saindo fora. A gente veio para fazer parte do Beach Cleanup, que é o movimento de limpeza de praia da World Pack. E confere aí como é que foi. Eu queria saber quem aqui ainda não fez uma limpeza de praia, levanta a mão, quem é a primeira vez. Da hora, galera, fiquem tranquilos, que não tem erro, é super simples, é assim, tudo que não foi feito pela natureza a gente retira, por menor que seja. E qualquer dúvida que vocês tiverem, quiserem perguntar alguma coisa, a gente tá aqui, tem mais pessoas também que já participou de outras. Então é super tranquilo, não tem erro, vão com calma, é pra ser uma coisa divertida também, vocês vão curtir bastante. E é isso, galera. O povo local fica de cara quando vê um monte de doido uniformizado, limpando o quintal da casa deles. Pra mim essa é uma das partes mais legais da ação. Eu boto fé que as pessoas não jogam lixo no chão ou na praia por mal. O povo não tem consciência real do impacto que isso causa no planeta. Por mais que seja muito grave, nossa realidade já é tão dura. Tanta cobrança do sistema faz o povo se preocupar demais com coisas que às vezes nem precisava de tanta preocupação. E assim a nossa única casa de verdade, que é o planeta, vai ficando pra depois. É isso, tá vendo? Aí a 11ª a gente joga aqui. E as 10 a gente joga aqui. Ah, joga 10. Isso, aí eu e você pode jogar as 10 aqui, você pode jogar suas 10 aí. Mas a 1ª é aqui. No final disso tudo. Não da minha 10, a 11ª. Isso, porque no final disso tudo, cada uma daqui vale 10 bitucas. Certo. Então vai ser muito mais fácil pra gente contar. Então vai. Beleza? Mas você viu que tá escrito Euro? Sim. E ó, tá toda enferrujada. Ela é bem antiga. Tá toda... É, a segunda semana de setembro, que é o World Beach Cleanup, em todo lugar do mundo eles fazem essa limpeza de praia. E várias ONGs, eles pegam esse lixo que eles recolheram, eles catalogam, tiram foto de cada um, separa por marca, pra gente conseguir no final, a gente sobe essa planilha pra um órgão maior e no final a gente consegue saber qual que são as marcas mais poluentes do mundo. Participando de uma ação de limpeza de praia dessas, dá pra sentir que ainda tem esperança. Mas eu acredito que o caminho não é sair apontando o dedo pras pessoas, dizendo que eles estão tudo vacilando. Pra mim a esperança nasce no exemplo. Nós ir lá e fazer. Trocar mais ideias sobre isso. Porque o negócio é bem mais grave do que parece. E essa quantidade de lixo que a gente vê nem é o maior dos problemas. Eu não sei se eu vou conseguir segurar a câmera e descer ao mesmo tempo. Ai, que medo. Calma aí, pausa. Já tava me esquecendo de falar disso. Volta aí. A gente, como voluntário da ação, ganhamos 2 dias de acomodação e café da manhã num hostel parceiro da World Packers. E se você quiser fazer parte das ações de limpeza de praia da World Packers ao redor do Brasil, eu explico tudo sobre como participar na descrição desse vídeo aqui. Dá uma olhada lá.
Aqui é de onde sai a balsa que vai daqui de Ilhabela pra São Sebastião. E esses carros aqui vai tudo entrar na balsa. Aí dá a impressão que o carro tá indo direto pro mar, né? Se você olhar bem aqui, tu vê. Ó, tipo, parece que eles estão entrando ali e vai cair direto na água. Vai cair na água. Porque não dá pra ver nada ali embaixo. Quem viaja na balsa não paga nada. Então nós pedestres vai... e ciclistas não pagam nada. Aí carro, moto e outros veículos é que pagam. Será que a gente não tá furando fila? E a praia ali, ó. Uma parada vermelha, tá ligado? Na água. É, dá pra ver que o barco tá trocando de água ali, tá jogando água tudo no mar. Aí a gente se enfia aqui no meio dos carros e só ser feliz. Eu prefiro os barquinhos da costa, tá ligado? Ah, é bem melhor. Mas é, vale a experiência. Você vê que vai cair deita. Ô gata, oi? Será que o dono da balsa também é o cabeça branca? É bem provável. Ah! Bora esperar 20 minutos até São Sebastião. Real mesmo, nós só tem duas casas. O corpo e o planeta. Altas ideias.